Sejam bem-vindos ao primeiro Karen Soarelli Indica. Oi, pessoal, sejam bem-vindos ao primeiro Karen Soarelli Indica. E hoje vou falar sobre Combo Rangers. Eu tava na sexta série e um dia meu amigo chegou na escola com uma revistinha. Eu falei, deixa eu ler. Ele me emprestou. Eu falei, bacana esses personagens coloridinhos, né? Gostei. Ele me disse, Karen, na internet tem mais. Entra lá. Então eu fui na laboratório de informática, né? Que eu nem tinha internet em casa. Acessei o site dos Combo Rangers. E eu fui ler a primeira história. E eu me assustei. Falei, que diacho de desenho é esse? São umas bolinhas. Até eu faço melhor. Mas aí meu amigo me disse. Espera. Lê. E depois a gente conversa. E assim eu resolvi dar uma chance para as tais das bolinhas. E nossa! Era muito engraçado. Eu dei tanta risada com aquelas bolinhas. E o tempo foi passando. Os desenhos foram ficando melhores. E todo mundo se perguntava por que a Karen quer passar tanto tempo na escola, dentro daquele laboratório de informática. A Karen ia aprender informática nessa época, eu fiz meu primeiro e-mail do BOL. Acompanhar as revistas da banca é que foi um pouco mais difícil, porque não era todo lugar que encontrava. Então eu tinha que ficar lá vasculhando, procurando, ainda mais na cidade onde eu moro, que as coisas sempre chegam por último. Mas sempre que eu conseguia, eu comprava, levava pra casa e era diversão na certa. O tempo passou, os personagens ficaram mais bonitos, mais bem estruturados, a história ficou melhor, tudo foi ficando mais empolgante, até que acabou. O autor Fabiabu foi trabalhar em outros projetos, fez livros, alguns viraram até desenho animado, como foi As Princesas do Mar. E os Combo Rangers ficaram desaparecidos por 10 verões. Até que ele anunciou, quem aí quer os Combo Rangers de volta? Foi feito financiamento coletivo pelo Catarse e deu muito certo, porque os fãs esperavam esse momento por muito tempo. E acabou de chegar aqui pra mim, o pacote randômico de felicidade. Veio a revista, claro, né, autografada. Marcador de JBC. Veio um cartão, adesivo, eu acredito em heróis, veio um desenho e uma cartinha dizendo que ficou faltando 2 livros. Puxa, que triste, a última princesa, que era o que eu mais esperava, mas vai chegar, eu quero ler. E o Independência ou Morte, que o Luiz já tem. Veio um mangá da JBC pra mim, veio Soul Eater. E vários livros do autor. Olha, Protocolo Blue Rain de Zumbis. Branca dos Mortos dos Sete Zumbis, capa dura. Raimundo, Cidadão do Mundo, que é todo rimadinho. Nossa, esse aqui eu adorei. Apolinário, Homem Dicionário. A história é linda, linda, linda. Leia. Veio Princesas do Mar. E uma aventura das Princesas do Mar. Tartarugas em Perigo. Que é uma gracinha. Fala sobre as tartarugas botando ovos e tudo mais. Questão de preservação ambiental. Eu ganhei um brinde, que é um caderno. Que eu já estou usando. E esse aqui é Independência ou Morte do Luiz. Não é o que eu recebi. O que eu vou receber, eu tô esperando ainda. Agora eu vou precisar, né? De uma prateleira pra tudo isso. Quem gostava na época vai adorar a revista. Tá muito engraçada. Confesso que eu estranhei um pouco o design novo dos personagens. Eu adorava a Lisa de cabelo comprido. Diga-se de passagem que é a minha personagem favorita. Mas faz sentido, mesmo porque é um reboot. Volta lá no começo. Os Combo Rangers não têm poderes ainda. A Tati nem namora o Fox. E o Luke não chegou.
Na verdade, começa com ele chegando na Terra. Todos os nossos personagens favoritos estão aqui, menos a Maya. Mas tem vários personagens legais, inclusive alguns que aparecem só pra dizer que apareceram, porque a gente já conhece e gosta. Como a professora de geografia, Melissa Melon, o General Monte, até a Sarah, que na outra revista era meio chatinha, não gostava muito dela. Aqui ela tá bem legal. E engraçada a parte em que a Tati é escolhida pra ser Combo Ranger. É muito hilário, só que eu não vou contar pra vocês, vocês têm que ler. Porque tem algumas piadas que só quem leu o antigo que vai entender. Eu dei muita risada com o Homem Reflexo no final. É só um quadrinho. A gente sabe o que vem depois, mas a revista não mostra. Resumindo, a revista tá excelente. Comprem, leiam, comprem bastante, porque eu quero que saiam muitos volumes, tá? E agora eu vou ficar esperando o segundo. É isso aí, pessoal. Espero que o vídeo não tenha ficado muito confuso. Cliquem em gostei, assinem o canal e até o próximo Karen Sorelli Indica.